Hoje eu vou mostrar para vocês a unidade da Ulivem que fica nos Jardins em São Paulo. E para quem não sabe, a Ulivem é uma moradia estudantil. Então vem comigo dar um rolê por esse espaço. A Ulivem é a maior rede de moradias universitárias do Brasil, com estúdios e apartamentos top, prédio moderno e tudo planejado para facilitar a sua vida. Olha só que incrível! E as áreas comuns da Ulivem são incríveis, compostas por sala de cinema, sala de jogos, mesa de ping-pong e muito mais. E se você pegar um quarto sem copa, não precisa se preocupar, porque lá possui uma cozinha compartilhada e ela é incrível, sem contar com a lavanderia também. E se você precisa estudar para uma prova ou fazer um trabalho, você não precisa se preocupar, porque aqui tem um espaço ideal para você. Você encontra tudo em um só lugar. Locação sem burocracia, praticidade, segurança e portaria 24 horas. E se você é um universitário e está pensando em se mudar para São Paulo, marque agora mesmo um tour pela Ulivem Jardins. Eu garanto que você vai se apaixonar. Aproveite e já marque um amigo que toparia embarcar nessa aventura com você.